Finalmente estamos de volta com o nosso modo carreira jogador e sim, pegamos avião e partimos para jogar no Brasil. Depois de conquistar tudo que tinha direito na Europa, resolvemos nos aventurar na América do Sul. A gente vai descobrir o nosso time agora através da roleta. A roleta tá girando e quem vai ser o nosso time? Tá saindo. Palmeiras! Ou seja, teremos o grande treinador Abel Ferreira. Gostei. Vamos dar uma olhadinha no time do Palmeiras. Eu vou mostrar outras coisas aqui pra vocês agora. Já deixa o like e agora a gente vai com tudo. Primeira coisa no Palmeiras, então, o nosso contrato. Então, se a gente quiser renovar o contrato, a gente tem que fazer isso. O jogo tá tudo em inglês. Por quê? O único jeito de eu conseguir rodar um mod brasileirão no meu PC foi inglês, senão o jogo não vai. Mano, não tem jeito, eu tentei de tudo. Então a gente vai assim mesmo, não tem um problema, a gente vai lendo aqui de boas, eu vou falando pra vocês. Mas aqui tá o nosso contrato, a gente tem que fazer cruzamentos, dribles, ter jogos ali titular, né? 23% não é muita coisa, gols de cabeça seria opcional e também ganhar uma chuteira de ouro seria opcional. Então não seria aí tão complicado, né? Renovar o contrato com o Palmeiras, isso ganhando 72 mil euros aí por semana. Nosso salário diminuiu, a gente teve que se adequar à realidade do Brasileirão. Nosso salário era top lá na Europa, era 300 mil euros por semana no Chelsea, mas a gente quis essa aventura, a gente fez um contrato de empréstimo com o Palmeiras, a gente tem o nosso passe ainda do Chelsea, tá lá bonitinho, a gente vai vendo o que a gente vai fazer aí, só pra gente criar a nossa história. Mas é isso, rapaziada. Dá pra gente também selecionar aqui um time pra gente tentar se transferir, e também tem as recomendações do nosso agente, mas até o momento ele tá na boa. A gente acabou de chegar aqui no Brasil, a grande contratação do Palmeiras pra essa temporada. Bom, e o negócio é o seguinte, né, como eu tive que fazer aqui no mod, o nosso jogador, várias coisas mudaram. A nossa classificação geral e as habilidades são exatamente iguais. Eu trouxe praticamente do nosso modo carreira lá do Chelsea e botei aqui e criei o jogador com a mesma face, tudo direitinho. Não dá pra botar tatuagem, porque aqui eu tive que criar um jogador e não começar um novo modo carreira, e também a gente perdeu os playstyles, tá? E aí eu não sei se a gente vai conseguir adquirir isso com o tempo. Mas a notícia boa é que aqui a nossa personalidade, ela foi completamente zerada. Então, se a gente quiser alcançar 65% em alguma delas, a gente pode focar desde o início. Eu não sabia que tinha isso disponível, caso você queira começar uma carreira de jogador com um jogador pronto. Como eu fiz ele lá no menu editar, ele é um jogador pronto. E isso é legal demais. Então a gente vai conseguir ter os playstyles de novo. Então a gente pode focar em um deles. Por exemplo, Rebelde tá 0%, Alma do Time e Diligente, tá? Então eu vou deixar isso na mão de vocês. Qual a gente deve focar desde o início, respondendo só conforme a personalidade que vocês escolherem. Então pensem bem, pra gente conseguir 65% e conseguir lá atingir, acredito eu, o Playstyle Plus. Eu não consegui fazer isso quando a gente tava na Europa, porque eu decidi, no meio da nossa carreira, mudar pra Diligente e, mano, não consegui atingir 65% de Diligente de jeito nenhum. Eu tô pensando em pegar ali o Rebelde, porque todas as respostas, todas as coisas pra fazer, tem muito Rebelde. Eu acho que seria o mais fácil pra gente conseguir aí 65%. Então, deixo na mão de vocês. E, bom, vamos conhecer os nossos companheiros, né? Tem aqui o Lopes, argentino, Estevão, que é uma promessa do Palmeiras, Kevin, outra promessa, e temos o Endrick. Então, a gente vai jogar um pouco com o Endrick. O Endrick tá indo aí pro Real Madrid, mas a gente vai ter aí a honra de jogar essa grande promessa brasileira. A gente tá na ponta direita, tem o Arthur também, que é nosso reserva, Breno Lopes, Dudu. Mano, time do Palmeiras vai ficar embaçado. Só quero saber como é que o Abel Ferreira vai escalar isso aqui, mas tem tudo pra ficar um time bem forte, hein? O elenco já é bom e chega um jogador 94, vai dar um destaque aqui muito bom, tá? O mod que eu tô usando tá bem atualizado, inclusive já tem até aqui, ó, o Caio Paulista. Foi a contratação aí que o Palmeiras fez pra essa temporada. E sobre os campeonatos, né? A gente tem a Supercopa do Brasil, que vai ser contra o São Paulo, campeão brasileiro contra o campeão da Copa do Brasil. Teremos também o Campeonato Brasileiro, né? Já com os times que subiram da Série B pra Série A, o Criciúma tá ali. Paulistão vai rolar, estamos no grupo B aqui, ó, com Santos, São Bernardo, Botafogo, Mirassol e Ituano. O Santos tá na Série B. Vai rolar a Comebol Recopa, Fluminense e Liga Deportiva Universitária. Vai rolar a Sul-Americana. A gente não tá, mas tem alguns times brasileiros. Copa do Brasil também vai ter. E é claro, o Mundial de Clubes que estão com esses times aí. E não podemos esquecer dela, Libertadores. Não, cara, a gente tem tudo pra fazer uma temporada muito legal aqui com o Palmeiras. Eu já tenho algumas coisas pra responder aqui, ó, e ganhar pontos. Mas eu vou esperar vocês, tá? Pra ver o que a gente vai focar. Então, já vão pensando muito bem nisso. Não vamos gastar nossos pontinhos preciosos. Nosso primeiro jogo, então, vai ser contra o São Paulo pela Supercopa do Brasil. O Abel, então, escalou o time do Palmeiras da seguinte maneira. Endrick na frente, Lucas, Veiga, Dudu, Rios, Moreno, que acabou de chegar também, Piquerez, Murilo Gomes, Marcos Rocha e Everton. E tá aí, né? Estamos chegando aí pro jogo.
vestindo o moletomzinho ali do Palmeiras. Mano, muito da hora poder jogar o Brasileirão aqui. Esse mod tá impressionante. E a bola tá rolando, Palmeiras que sai com ela. São Paulo primeiro que vem pra frente. Já vem tocando a bola aí, Pablo Maio carrega. Nestor. Boa recuperada, soltou pra gente. Agora vamos lá, hein. A gente tá sem playstyle nenhum, mano. Fazer o cruzamento. Eu não sei se eu fiz meu jogador alto demais. A impressão que eu tenho é que ele tá alto demais. Depois eu vou dar uma olhada lá. Olha o passe perigoso do Gomes. Não faz isso, Gomes, tá maluco. Veiga recuperou. Lucas, traz pra dentro. Solta no Endrick, passe errado. São Paulo toca bem a bola, a gente não consegue ter a posse, né? O São Paulo fica com a posse dela o tempo todinho, mano. Os caras estão jogando bem. Olha o Rafinha já trazendo São Paulo pra cima. Vai, quem chega. Toque atrás, a torcida fazendo ola lá atrás. Caleri tocou, olha o Igor Vinícius, bateu na trave. Quase que o São Paulo faz. Rapaz do céu. Início bom do São Paulo. Boa roubada, vai Dudu. Confiamos em você, Dudu. Escapamos bem, tocamos no Marcos Rocha. Endrick. Marcos Rocha solta no Lucas. Tá impedido. Já ia invadindo a área, mano. Já ia invadindo. Bom passe do Marcos Rocha, mas a gente tava impedido. Pior que minha nota tá baixíssima. E o Abel Ferreira, mano, não tem essa não, hein. Uma dessa ele vai tirar a gente e vai deixar no banco. Boa. Olha o passe, Nestor. Fez a finta ali pra dentro. Vai levando. Boa, Gomes. Vamos, vamos, time, vamos. A gente não consegue achar aqui o espaço. Boa, escapamos bem no meio de todo mundo agora. Foi levando. Bola pro Dudu. Dudu devolveu. São Paulo tá marcando bem. A gente faz o lançamento lá do outro lado pro Marcos Rocha. Ele se atrapalha todo, velho. Boa, Moreno. Foi brigar, ganhou. O que que ele vai fazer? Marcos Rocha pro Lucas. Vamos tentar o chute fora da área. Voltou pra gente, não. Passe errado. E o São Paulo segue tocando bem a bola, mano. A gente tá com risco de ser substituído. E o São Paulo, eles estão com a bola o tempo todo. Eles estão fazendo bem essa jogada. Os caras seguram a bola, o Palmeiras não consegue jogar. Automaticamente, o Palmeiras não cria nada. A bola não passa por mim e eu não ganho nota, porque eu não faço nada. Que isso? Olha, o Arboleda quase entregou o ouro, mano. Ele driblou bem ali o Veiga. O Veiga chegou a ficar no chão. Boa bola. A gente gira pra cima do lateral do São Paulo, ganhamos. Já solta no Endrick. Vem o Palmeiras. Richard Rios achou bem. Dudu faz o cruzamento, vai o Lucas, cabeceou! Gol! Na estreia ele marca. E aí a estrela, né? Que isso! E o detalhe, nosso primeiro gol de cabeça da nossa carreira. Saiu finalmente. Dudu faz um lindo cruzamento. A gente mergulha. Cabeceia pro chão. Tira do goleiro. E bota o Palmeiras na frente. Que estreia. Fazendo o primeiro gol da carreira de cabeça. Mano, que maluquice, velho. Na moral mesmo, o Dorival. Ê, Dorival. Pior que São Paulo. Apesar de não ser tão objetivo, tava bem no jogo, né? Segurando bem a bola. Ele faz na estreia um gol de cabeça. Que isso, mano. E a torcida canta, a torcida tá empolgada. Cheio dos cantos de torcida. Tira Gomes, Veiga. Volta pra ele. Zagueirão recuperante, sal. Vai, vai, calma. Bola pro Endrick, boa bola. Vai o Endrick, vamos ver o que ele vai aprontar. Vai o Endrick, tem a chance. Vai Endrick, bateu firme, Jandrei. Endrick de novo. Vai voltar aqui, vamos tentar ganhar, não deu. Olha a briga pela bola, o Palmeiras melhorou. Ficou empolgado depois do gol, vai acabar o jogo. Vai acabar o jogo, o juiz apita, o Palmeiras é campeão da Supercopa do Brasil, 1-0, uma estreia do Lucas aí, não tão boa, porque o time não estava bem, mas uma estrela impressionante, um gol de cabeça, o primeiro da carreira, e o gol do título, simplesmente para começar com a perna direita no Palmeiras e também na nossa carreira aqui na América do Sul, no Brasil. Que da hora, mano, que da hora, esse mod está sensacional, na moral mesmo.
É, e aqui a gente em destaque, né? O Abel Ferreira ali na foto, mas falando que o gol do Cordeiro aí, o São Paulo foi derrotado pelo Palmeiras. E o Palmeiras celebra aí a vitória da Supercopa do Brasil. Que isso, mano. Início realmente muito bom. Uma coisa de se notar aqui, manos, é que a janela de transferência tá aberta, tá? Então pode ser que rolem mais contratações aqui no mercado brasileiro. E o Palmeiras é um time que tem grana, né? Vamos ver se vai rolar alguma contratação da hora aqui pro Palmeiras. Chegamos nas últimas horas da janela de transferência e eu acho que não chegou ninguém aqui até o momento, tá? E ninguém foi vendido também. E olha só, manos, mal começou a temporada aqui no Palmeiras e os times da Europa já estão de olho querendo levar o Lucas de volta pra Europa, né? Inclusive times da Inglaterra, Brighton e aqui também o Aston Villa e o Monza aqui da Itália e também quem tá de olho é o Leverkusen da Bundesliga. Nosso valor de mercado é altíssimo, tá? 262 milhões. É muita coisa. Bom, fechou já na transferência, realmente não tivemos novidades aqui, tá? Porém, tivemos a final aqui do Campeonato Mundial de Clubes e olha quem ganhou. O City, igualzinho na vida real. A diferença é que o placar foi bem apertado, né? Não um 4-0 como a gente teve na vida real, mas sim um 3-2 ali pegando fogo. Em terceiro lugar ficou o Al Hilal vencendo o time do Messi. Só pra vocês terem uma ideia como foi doideira isso aqui. E o artilheiro foi o Milinkovic Savic do Al Hilal com 3 gols. O Suárez, que já tá no Inter Miami, fez 2 gols. Campana também no Inter Miami com 2 gols. Depois vários jogadores com 1 gol cada. E na assistência, Neves do Al Hilal. Cara, o Al Hilal tiveram uns números impressionantes aí, hein? E o Malcom em segundo. Temos nossa estreia no Campeonato Paulista contra o Ituano fora de casa. Agora a parada é o seguinte, eu tenho que começar a fazer o treino, porque o treino ajuda a ganhar moral com o treinador, né? Então eu tenho que fazer isso aqui, mano. Só porque eu tô achando diferente como eu tava acostumado a jogar no Play 5, né? Tem alguma coisa diferente aqui nesses treinos, ou eu estou maluco, ou não. E aqui também já conta com a personalidade dele, né? Eu tenho que esperar, na real, vocês responderem. Eu tenho que pensar direitinho, porque dependendo do treino que eu escolher, já conta com pontos pra personalidade. E eu quero focar completamente em uma personalidade só, pra gente conseguir os 65%. Vou seguir sem treino, tá? Vamos seguir sem treino e confiando na partida aqui, que a gente faça um bom jogo, ganhe uma boa nota e ganhe moral com o treinador. É contra o Ituano. E aí a gente tem mudança. O Rony vai ser titular no lugar do Dudu, vai ser outro atacante no lugar do Endrick. A zaga é a mesma, só mudou de lado o Gomes com o Murilo, eu acho, ou não. O volante são os mesmos, o Everton também, e a gente ali jogando de ponta direita. Cara, imagina, jogando contra o Ituano. Até ontem, vamos dizer assim, né? Estávamos jogando contra o Liverpool. Mas faz parte do desafio. Eu acho bem legal, inclusive, que isso está acontecendo. Tem a possibilidade de jogar aqui o modo brasileirão, com times brasileiros estaduais, Copa, né? Copa do Brasil e tudo mais, mano. Bem legal. Fala pro Lucas. A gente já vai pra cima, ganha aqui do camisa 4, ele já leva, vai levando, pode bater, bateu, colocado! E é gol! Ele marca já no início do jogo, e aqui vai ser complicado pro Ituano, né? Que o nosso nível é muito forte. A gente vem jogando em alta. Da Europa não é como se a gente estivesse aposentando, tá ligado? Os jogadores que vêm mais velhos depois do Brasil. A gente tá no auge da carreira, também do vigor físico ali com seus 23, 24 anos, eu acho. Ele já chega fazendo gol. E as duas torcidas agora cantando e incentivando os times aqui. E também eu tirei a narração, manos, porque só tava com narração em inglês. Eu preferi deixar sem. A gente vai levando, Ituano vai dando espaço. Traz pro meio. Ele é muito bom. A batida! Gol! É mais um do homem, mano. Vai meter 5 gols. Um chute forte, ele dribla pro meio. Solta o pé no cantinho, faz um golaço de fora da área. Vai se mostrando que está completamente adaptado ao Brasil, mano. E agora que eu lembrei, outra novidade de estar jogando mod é que a gente tem a seleção brasileira. Então a gente vai disputar os campeonatos aí com a seleção, coisa que a gente não conseguia fazer sem mod. E lá vem ele. Faz o lançamento, boa bola pro Mike. Mike escapa. Vai o Mike, leva na linha de fundo. Mike. Demorou, né, Mike? Ó o Lucas, faz a virada lá pro outro lado pro Rony. Boa bola, Rony segura. O Palmeiras vai jogando muito. Moreno. Toca, Veiga. Chutou, fraco. Cruzamento, olha o Ituano, Everton falhou. Que isso? O Ituano diminui, cara. O Everton entregou a rapadura ali, hein, mano. Nossa, foi em cima dele. Tudo bem, foi forte e tava perto. Mas, cara, dava pra ter rebatido pra outro lado, né? Pra trás, talvez. Foi em cima dele, mano. Se liga. Foi com a mão meio mole, né? Não tava com a mão firme. O Ituano diminui. 2-1 agora o placar do jogo. O Lucas já faz a primeira finta.
Escapa no meio de dois. Vai levando. Toca de lado. Cruzamento. Ele bate. Quase. Palmeiras recupera. Bola no meio. Tocou atrás. Olha o Rony. A batida. Jefferson pegou. Palmeiras vai vindo. Veiga. Tem a chance de bater. Ele chuta firme. De novo o Jefferson. Olha o Ituano. Consegue escapar mais uma vez. Vai botar a bola na área. Driblou. Olha o Ituano chegando. Quem fecha os caras. Eles estão tocando a bola bem demais, mano. Vai tocando. Pronto, já se afastaram da área de novo. Mas consegue chegar de novo. A marcação tá ali em cima. Dá o bote. Pula. Gomes. Ai, deu ruim. Pô, tira daí. Vem o Palmeiras. Com o Rios. Carregando. Ele vai fazer. Rony. Você atrapalhou, Rony. Ah, Rony. Linda recuperação do Veiga, mano. Girou bem também. Ó, Palmeiras. Trabalhando bem demais. Lucas, bota na frente. Traz. Ajeitou o cruzamento. Golaço! Golaço! Rony! Faz o terceiro do Palmeiras. Linda jogada, mano. Todos... As trocas de passe vem lá de trás, né? E aí, ó, ele segura, faz o cruzamento lindo na cabeça do Rony, que sobe no segundo andar pra fazer o terceiro, pelo menos o Rony, que é baixinho, mas sempre aparece bem nessas situações, né? Um gol lá, Rony mesmo, mano. E o próprio Rony vai saindo e vai entrando aí o Dudu. Escanteio, Everton tá na bola, bem. Vamos ver se ele sai rápido, mano. Já pedi a bola aqui, ó. Demorou, né? Demorou demais. Mas saiu bem com a mão aí. Capamos, já toca atrás. Tô louco. É difícil parar o homem, né? Tem que arrumar o tamanho, mano. Tá muito estranho. É impedido aí, filho. Agora não tá mais. Marcos Rocha. Ele traz pro meio, vai bater. Travou, olha o chute de novo. Jefferson Paulino, pegando muito. Escanteio, vem o cruzamento. Volta pro Piquerez. Ele manda no meio da área. Quase mais um do Palmeiras. Escanteio. Cruzamento, a cabeçada. É gol do Palmeiras. O atacante que tá no lugar do Endrick faz. Mano, eu não sei. O nome dele tá estranho. Acho que tá errado o nome dele, né? Mas, ó. Pede calma, camisa 10. Faz o cruzamento. Ele aparece bem demais pra cabecear e fazer. 4-1 pro Palmeiras. O Palmeiras dá um sacode aí. O Ituano estreia bem demais no Campeonato Paulista. E olha a torcida, né? Foi embora toda. Rapaziada, fui ver quem é esse cara aí que tava jogando ataque. Na verdade, ele é novo. O Palmeiras contratou sim algum jogador aí na janela de transferência e é o tal do Henry Martin. Agora eu não sei por quê. Na camisa dele tá escrito isso, né? Piau CH. Eu não sei se de fato ele usa assim na vida real. Eu acabei de pesquisar sobre o jogador. Ele é do América do México. Aí tem 31 anos. Mas, cara, eu tô pensando em botar Martin só pra identificação mesmo. Então o Palmeiras contratou o Henry Martin, né? Chegou já sendo aí titular, ó. Tá ali, ó. Chegou em 2024. E, mano, confesso pra vocês que foi uma boa contratação. Ele tem 79 de classificação geral. Ele passa a ser aí o atacante com mais classificação geral. Lembrando que o Endrick, que provavelmente vai evoluir pra caramba, ele vai embora daqui a pouco no meio do ano. Então o Palmeiras foi esperto nessa janela e trouxe um atacante aqui pra ajudar bastante. Tem aqui também o Lopes, que tem 73, e os restos são moleques. Então, assim, foi uma boa contratação. Temos outra partida agora contra o Mirassol, que também venceu na estreia, tá? Ali, ó, tá com 3 pontos também. E é o seguinte, eu arrumei o tamanho do Lucas, agora ele tá com um tamanho mais normal. Vamos dizer assim, tá com o tamanho lá do Chelsea. E agora o time que vai pra campo é esse, é o mesmo. O Rony na esquerda no lugar do Dudu, né? O Marcos Rocha titular e não o Mike. Murilo Gomes agora, cada um no seu lado ali certinho. Lomba é a grande novidade pra esse jogo. E agora estamos jogando nosso estádio, né? Acho que é a primeira vez que estamos jogando nosso estádio. Desde que a gente voltou... Voltou não, a gente chegou aqui no Palmeiras. Vamos lá, hein? Já vai o Lucas aqui pra ponta. Já vai pra cima. Já faz um furdunço. Já toca no meio. Olha o Martin, tentou bater ali virando, foi pra fora, né? Olha o Lucas. Gira. Faz a finta, já abre aqui pro Veiga. Marcos Rocha. Demorou, né, Marcos Rocha? Olha o Mirassol chegando, cruzamento.
Que perigo, olha o chute, mano do céu. Foi perigoso isso. Marcos Rocha agora foi bem. Lomba também. Marcação dos caras aqui, ó. Três em cima do Lucas. A gente já sai jogando no Marcos Rocha. O Palmeiras sai bem. Vem, Lucas. Escapou bem. Vai levando. Vai fazendo as fintas. Boa bola lá do lado. Vamos ver que o Palmeiras vai aprontar com o Piquerez. Trabalha bem a bola. Rony. Piquerez. O cruzamento. Tira ali o Luiz Otávio, mano. Já tava preparado pra finalizar. O Mirassol tá fazendo uma boa partida. Tá chegando de novo, tocando bem a bola. Silvinho, Neto Moura. Vai fazer o chute. Escanteio pros caras, eles estão bem. Tirar a bola daqui, tira o Lucas. Que isso, olha o presente do Veiga. Meu Deus. Rafael Veiga agora deu aquele famoso presente, né? E o Mirassol faz o gol. Cara, que ele fez ali? A gente afasta a bola vai na área, a gente tira. E fica com o Veiga. Ele cabeceou pra trás, mas ele deu um passe pro atacante, pro camisa 8. Um passe, literalmente um passe. Ele domina, gira e bota o Mirassol na frente. Mirassol vai chegando de novo. Neto. Vai, boa, tira daí, cara. Tira daí, Gomes. Faz a virada, boa virada, hein? Lucas também vira e vira bem. O Palmeiras vai virando de lado pra lado. Olha isso, mano. A gente vai pra cima. Tenta o passe, Luiz Otávio. Bola pra ele. Vai, Lucas. Escapou bem aqui pra cima do lateral. Vai fechando a zaga pra cima dele e vai levando. Vai levando. Bateu de direita. Salvou o Muralha. É o Muralha que tá ali no gol, pô. O Palmeiras tá atrás, tá perdendo e vai entrando agora ali o Dudu. Vamos lá ver se a gente arranja alguma coisa aqui no escanteio, mano. Vem o cruzamento fechado. Martins! De novo de cabeça ele marca. Tá lá o Palmeiras, empata. Esse cara é brabo, hein, mano. Esse cara é brabo, que contratação. O cruzamento do Lucas. O Martim, ele se posiciona muito bem. Olha como ele cabeceia, velho. O Muralha não consegue chegar na bola. O Palmeiras empata a partida. Um jogo que o Palmeiras não tá muito bem no jogo, né. Não vem fazendo uma boa partida, rapaziada. Mas o Martim acha um gol aqui. Um belíssimo gol, inclusive. E agora o Abel me mudou de posição, me botou pra... Não, agora voltou pra ponta... Botou na ponta direita, mano. Rapaz, é um drible bonito, Manuel, em cima do Marcos Rocha. Cara, eu tô jogando, acho que no ataque agora. Chegada! Marcelo Lomba salva. Temos que falar a verdade, hein? Que partida do Mirassol. Vem chegando, vai sobrar pra eles. Fernandinho... Já gira, olha o chute pra fora. Que sorte. Ainda machucou um jogador deles. Arthur, Lucas. Escapou no meio de todo mundo. Boa tabela do Palmeiras. O zagueiro vai tentando chegar. A gente vai levando. Ajeitou, bateu. Muralha. Olha a chegada do Piquerez. Gol do Palmeiras. Rapaz do céu, que foi isso? Que defesa do Muralha, mano. O Muralha mandou muito bem, a gente levou bem, cara. Inclusive, eu consegui ajeitar o corpo, mas a finalização não foi tão cantinho assim, né? O Muralha fez um milagre e aí o Piquerez foi muito bem, né? Tava lá pra conferir o gol e botar o Palmeiras na frente. Inclusive, o Piquerez fez o gol, vai sair, né? Mas beleza. O que o Abel está fazendo? Abel, Abelzito, o que você tá aprontando? Ele mexeu no time todo, mano. O Arthur entrou, a gente tá jogando em outra posição agora. Ele fez aí o seu... Sei lá, mano. O Abel tem um pacto, né? Ele mexeu seus pauzinhos, vamos dizer assim. E conseguiu deixar o Palmeiras na frente. Fez o Palmeiras virar o jogo. Final de partida, 2-1. O Palmeiras segue 100% no Campeonato Paulista. Um jogo aqui mais pesado. A torcida gostou, hein? A torcida sai feliz da vida aqui do estádio. E a gente sai com nota 8.4, né? Não foi uma nota... Tipo 10, como a gente faz, 9, mas é a nota boa, melhor da partida. E o nosso ali, atacante Martim,
garantiu e também teve uma nota boa. Inclusive, a gente já ganhou. Ó, vocês estão vendo que a gente tá com mais pontuação em 1 ali, né? No primeiro. Só por conta ali das opções que tem no início do jogo, antes você escolhe lá um objetivo pra bater, no fim a gente fez esse sem eu escolher, foi meio que aleatório. A gente tá mais com o Maverick ali na frente, né? 35%. E eu posso já escolher um playstyle. Acabou de desbloquear um quadradinho, ó. A gente pode meter um aqui, alguma coisa, um finesse shot só pra começar, talvez. Só pra gente começar aqui. Mas é o seguinte, hein? E estreia no Palmeiras. Cara, tô gostando demais de jogar aqui. A situação do Campeonato Paulista, o grupo B, é essa, tá? A gente tá com 6 pontos ali na frente do nosso grupo. No grupo A, o São Paulo vai liderando, o Corinthians em segundo. E o Santos tá em sexto, né? O Santos que caiu pra Série B na vida real. Aqui vai passando um certo perrengue nesse início. Inclusive, a gente vai enfrentar eles daqui a pouquinho. Tô vendo aqui, ó. A gente vai pegar Botafogo, depois a gente pega o São Bernardo e aí a gente enfrenta o Santos, o clássico aí, é Santos e Palmeiras. Eu vou esperar vocês comentarem nesse vídeo, né? Qual personalidade a gente deve seguir. Comentem aí, tá? A gente vai continuar com tudo com esse modo carreira que agora tá da hora demais, mano. Chegamos aí no Palmeiras e vamos com tudo pra frente. Tamo junto e até mais.